então, sejam bem-vindos a mais um programa da TV Mundial Comédia Nacional. Estamos nas festas de amor, festas onde o amor não vai faltar. Um dos intervenientes. Será filho do Jim Morrison? Talvez. Dizia eu, será um dos intervenientes na festa, aqui em Amores. Também o Paulinho, outro dos convidados. Aliás, o Paulinho exigiu uma passadeira vermelha, é verdade. E agora vamos apresentar... Ó senhor, como é que eu vejo mais som? Quer fazer som aos teclados com toda a gente? Tens que esperar um pouquito. Ok, two takes. A gente espera. Oh, pá, eu não toco um tema, meu. Desesperado para orado. Porque queria ir à casa. Na cidade da Espanha é mímica. Então vai lá. Mímica! Carlos, tu estudas? Ah, muy bien! León! León se hace toda la cidade de Espanha. Então o Joãozinho no outro lado a bater uma punheta. Segovia! E a Maria toda. A Sara no outro lado da Maria, a Sara grande. Saragossa! Me gusta! É Faderins! E tu, Pedrito? Uau! León! Muito bem! É Faderins, tudo bem? Sempre. We're doing the hammer shot.